Agora eu vou fazer as divisões para esse tamanho aqui, para não fazer mudança nesse tamanho. Nesse tamanho aqui, já que eu vou fazer essas divisões aqui, depois eu passo a quantidade certa, tanto da manga como para a parte de baixo, do busto para baixo, as carreiras que vão ser para baixo. No caso, esse tamanho aqui com 22, para essa aqui já vai ficar larga. Então, vão ser duas a menos. Eu vou continuar aqui, vou mostrar primeiro como eu fiz. Aqui, em qualquer lugar, não tem um canto certo, não. Eu vou pegar entre uma flor e outra, aqui. Eu vou pegar nessa alça aqui. Então, nessa alça, ou eu coloco um marcador, mas eu prefiro fazer assim. Aqui, eu já faço as minhas 15 correntes. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15 correntes. Paro aqui e vou contar 21 alças. Eu vou começar a contar. Eu fiz aqui nesse ponto baixo. Então, eu vou contar nessa primeira alça aqui. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21. Contei as 21 alças. Nesse ponto baixo aqui, pego a minha alça de correntes e venho nesse ponto baixo, onde eu mostrei, e faço um ponto baixo. Subo 5 correntes. Uma, duas, três, quatro, cinco. Viro nessa alça de 5 correntes, de 15 correntes, eu quero 3 alças de 5 correntinhas. 1, 2, 3, 4, 5. Uma, duas, três, quatro, cinco correntes. Conto. 2, 3, 4, 5. Duas alças, falta uma. Um, dois, três, quatro, cinco. Essa última não precisa nem contar. Vem aqui no ponto baixo, onde eu comecei, e faço um ponto baixíssimo. Aqui, eu corto. Fiz a minha primeira cava. Ficou com 7 square. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete. Sete flores. Sempre digo square. Sete flores. Agora, vou contar 27, começando desta alça aqui. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26 e 27. Nesse 27, eu vou marcar nesse ponto baixo aqui, onde eu vou fazer mais 15 correntes. Dou uma laçada dentro desse ponto baixo, faço 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15 correntes. Conto novamente 21, a contar com esse aqui. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8,
9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18. Contar de novo, caiu. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 20 e 1. Cheguei aqui nos meus 21. Pego a minha alça de correntes. Venho aqui nesse ponto baixo aqui, depois da alça, e faço um ponto baixo, subo 5 correntes, viro, e vou fazer 3 alças de 5 correntes, 1, 2, 3, 4, na quinta correntinha, um ponto baixo. 2, 3, 4, 5 correntes, 1, 2, 3, 4, na quinta correntinha, um ponto baixo, 1, 2, 3, 4, 5, nesse último aqui, faço um ponto baixíssimo para finalizar, e ia cortar aqui, né? Iria ficar assim. E o que sobrou aqui foram 27 também. A mesma quantidade que tem aqui. Fica assim. As duas alças aqui no meio, onde eu vou fazer carreiras circulares. Aqui tem 27 e aqui tem 27, dá 54. Com 6 dá 60. Vão ficar 20 flores nas carreiras de baixo. Como esse aqui eu tinha feito 22, não vai dar nessa aqui. Para esse tamanho aqui, para continuar esse tamanho, daqui já faz as carreiras circulares de correntinhas, de 5 correntinhas, separados por um ponto baixo, feita as 5 carreiras, 4 carreiras ou 5, faz a união desse com esse. E aqui no braço, depois de feita essa parte aqui, o braço vai ser 7 com um daqui 8. Então, eu vou fazer, ao invés de fazer 10, como eu fiz aqui, seria 8. Para esse tamanho, seriam duas tiras de 8 para colocar nesse braço e duas para esse. Do mesmo jeito, 5 carreiras circulares de 5 correntinhas separadas com um ponto baixo. E a parte de dentro aqui também as mesmas quantidades para fazer a união entre um e outro. Não vou continuar esse tamanho, porque eu vou fazer a mudança que eu falei que ia fazer aqui. E vou desmanchar aqui e já volto. Me pediram um tamanho 12, já nos comentários do vídeo que saiu. Eu fiz assim. Eu medi aqui no meu filho, 14. Deu certo aqui na cintura dele, ficou folgado, ficou um pouquinho folgado. Então, eu vou colocar 16, porque entre um braço e outro aqui tem um aumento que dá os 16. Aqui no braço fica 5, mais o do aumento aqui das correntinhas fica 6, 6 em cada braço. E aqui as tiras eu fiz 18, 22 e 26. Para esse tamanho aqui, para quem quer continuar, ao invés de 22, como eu tinha colocado no outro desenho, fazer com 20, cada tira aqui da frente, e aqui no braço, ao invés de 10, colocar 8 em cada braço. Aqui são as minhas divisões, que eu sempre faço. Eu tinha feito essa aqui, que eu vou fazendo e vou contando. 20 flores nessa primeira alça, são 60 alças de correntes, 5 carreiras de correntes, sendo 3 com aumento, ficando com 72 alças. A próxima, 24 flores, 72 alças de correntes,
5 carreiras de corrente, sendo 3 com aumentos, 8 aumentos por carreira, ficando com 96. 32 flores, 96 alças de correntes, 5 carreiras de correntes. Nessa parte não haverá aumentos para continuar esse tamanho aqui. Não haverá aumentos. Aqui eu tenho 22 flores, 66 alças de correntes, para saber quantas alças eu vou fazer de uma para outra. Entre elas aqui não tem aumento. E aqui nas mangas também não tem aumento. Como são 10, vai dar 30 alças em cada. 30 alças assim. Eu já fiz até a parte de dentro de uma. Aqui, não, cadê? Teve uma que eu já fiz. Essa aqui. Eu já fiz todas. Eu já fiz aqui a parte de dentro. Também fiz 30 carreiras. Três, ou melhor, 5 carreiras. Mesma quantidade que eu fiz. Agora eu vou fazer a união desses aqui. Voltando para esse. Como eu não vou fazer, não vou tirar essa alça, eu vou fazer uma carreira com aumentos. Eu vou fazer 12 aumentos nessa primeira carreira. Para aumentar 4, 4 flores antes de começar a fazer as divisões dos braços, para não desmanchar. Eu vou fazer aqui os meus aumentos. Dois, três, quatro, cinco. Vou fazer 12 aumentos, não sei onde eu vou fazer. Vou fazer todo misturado aqui. Vocês façam o de vocês. Eu vou fazer os meus e volto na próxima carreira. Finalizei aqui, fiz 12 aumentos na primeira carreira. Eu fui contando 8 alças de 5 correntinhas, um aumento. 8 alças de 5 correntinhas, um aumento. E depois que eu fiz a primeira carreira com 12 aumentos, eu ainda fiz outra carreira com alças de 5 correntinhas. Contei, tem 108 alças de correntes. Aqui no final, eu não vou fechar com um ponto alto, como eu sempre faço. Eu sempre termino com três correntes e faço um ponto alto aqui. Seria assim que eu ia terminar. Só que eu não vou terminar assim. Eu vou fazer 5 correntes e vou fazer um ponto baixo. Para não torar a linha, eu já vou fazer daqui as minhas 15 correntes. Uma, duas, três. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15 correntes. Vou puxar o fio, porque eu vou contar agora 24 alças de correntes, começando por essa. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24. Vou fazer a união nesse ponto baixo aqui. Pego a minha alça de correntes. Pego aqui e faço um ponto baixo. Subo 5 correntes, viro o trabalho. E aqui eu vou contar 1, 2, 3, 4 na quinta corrente, faço um ponto baixo. 5 correntes, 3, 4, 5. Conto novamente 1, 2, 3, 4, 5 correntes.
faça um ponto baixo. Um, dois, três, quatro, cinco correntes. E dentro desse ponto baixo aqui, faço um ponto baixo. Corto essa linha. Agora, eu vou contar a alça. Ficou assim, a alça não, a cava da manga. Agora, eu vou contar. Um, dois, três, são, deixa eu ver, 24, são 30. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, onze, doze, treze, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30. Esses 30 é a parte da frente. Então, nesse ponto baixo aqui, eu vou fazer um ponto baixo, contar 15 correntes, uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, onze, doze, treze, 14, 15. Feitas as 15 correntes, vou contar 24 alças. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, onze, doze, treze, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, são 24. É aqui. Contar novamente. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 12, 14, 16, 18, 20, 22, 24. Então, nesse ponto baixo aqui, eu vou pegar essa alça aqui. Fazer um ponto baixo, subir 5 correntes, virar o trabalho e contar aqui. 5 correntinhas, 2, 3, 4, 5, fazer um ponto baixo. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. Dois, três, quatro, cinco. Um ponto baixo, nesse ponto baixo onde eu iniciei. Ponto baixíssimo. Corto aqui novamente. Agora, aqui tinha 24, com essas três ficou 27. Vai dar 9 flores. Eu vou ter que fazer 3 aumentos para essa parte de 10. Essa parte aqui, caber aqui. Então, eu tenho que fazer 3 aumentos. Eu vou começar aqui em qualquer lugar, não tem um lugar certo, não. Um, dois, três, quatro, cinco. Como tem 27 alças, contando com as três aqui, eu vou fazer 9 e um aumento, 9 e um aumento, por 3 vezes. Eu vou fazer as 4 carreiras de alças de corrente e volto para fazer a união dessa parte com essa. Finalizei aqui as minhas carreiras, agora eu vou fazer a união dessa parte com essa. Eu vou começar aqui. Fiz 2 correntes, pego qualquer laçada dessa,
faço um ponto baixo, subo duas correntes, venho para esse outro lado, faço um ponto baixo, duas correntes, um ponto baixo. Do mesmo jeito que eu fiz a união das outras tiras, vou fazer com essa também. No final, duas correntes e faz um ponto alto para finalizar. E vai ficando assim. Eu já fiz a união da outra. Vou mostrar como ficou. Ficou assim. Eu vou vestir na minha boneca para vocês verem como ficou. Eu vou finalizar essa parte da manga e volto pra mostrar como ficou. Cheguei aqui no final, onde eu falei que iria fazer um ponto alto. É nesse ponto alto aqui, das carreiras de correntinhas, onde eu finalizava cada carreira. Sempre finalizava com duas correntes e um ponto alto. Então, nesse ponto alto aqui, eu vou fazer outro ponto alto. Fiz duas correntes dentro dessa alça, faço um ponto alto e finalizo aqui a minha carreira. Esse tamanho eu gastei um novelo e meio, mais ou menos, o tamanho que ela ficou. Não dá pra ver direito por conta dos babados, mas mesmo assim eu vou medir aqui a parte de dentro do meio. Ficou com 40, mais ou menos 40 centímetros, que aqui não dá pra medir direito. Uns 40 centímetros e no tamanho, contando com a parte da gola, até aqui embaixo, ficou 42. Então, agora eu vou vestir na boneca e vou mostrar como ficou. Finalizei a minha blusa. Ela ficou abaixo do umbigo. Eu coloquei aqui num banquinho pra dar pra ver o tamanho que ficou, mais ou menos. As mangas, falta fazer só os arremates. Espero que vocês tenham gostado, curtam, compartilhem e até o próximo vídeo.